dica da fábrica dos óculos, ela tá super especial. Vocês já se deram conta que o Dia dos Namorados está chegando? Então esse recado é para namorados, namoradas, maridos, esposas. E eu já sei o que eu vou pedir pro meu marido. Sabem o que eu vou pedir? Até já escolhi, gente. Olhem aqui, ó. Essa é a dica super quente da fábrica dos óculos. Olhem que lindo. Não é maravilhoso? E daí a gente pensa assim, ó. Mas quanto esse óculos? Eu até vou dar o preço porque eu acho que vale a pena. Ele é R$285. E ele é cheio de estilo, não é? Maravilhoso. E como esse aqui, ó, que é um óculos mais arrojado, nós separamos algumas opções bem bacanas, femininas e masculinas, para mostrar para vocês. Como esse aqui, que é um modelo aviador, ele já traz uma lente mais clara, que é uma super tendência. E o modelo aviador, para quem não sabe, ele tá voltando com toda a força e em vários tamanhos. Desde o pequenininho até o maior, o modelo aviador, que já é um clássico, ele tá retornando, tá tendo o seu retorno triunfal agora, ó, para as próximas estações. E separamos também em óculos solar um espelhado mais arredondado, ó, que também é super lindo. E claro, isso é apenas um exemplo de todos os modelos que tem. E claro que a fábrica dos óculos, além dos óculos solares, possui armações maravilhosas, como estas aqui que a gente separou. Olhem essa aqui, gente, que graça. Ela é toda com vermelho e cinza, e na frente ela é cinza. Então, apesar de frente ele ficar bem discreto, na lateral ele tem esse truque de estilo aqui, que dá muito charme pra mulher, não é? E temos também os masculinos, ó. Tanto os solares, quanto os de grau, que são óculos leves, óculos super classudos, não é? Olha aqui, ó, para todos os estilos de homens e de mulheres. Então fica aqui a nossa super dica. Quer dar um presente bacana, com um preço legal e com muita qualidade? Vem aqui para a Fábrica dos Óculos, a Fábrica dos Óculos, que conta com a supervisão do professor Enio. O professor Enio, que é uma referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. E a Fábrica dos Óculos espera você aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant.